O herói, quem é você? Esqueçam a vida lá fora e sejam felizes aqui, no paraíso perdido, o lugar para aqueles que sabem amar. Odaí, você não quer trabalhar para mim? Que tipo de trabalho seria esse? Proteger Irma. Ele falou alguma coisa antes de te agredir? Nada. Você tem certeza? Você tá segura disso? Segura, não. Seguro. Pode não parecer, mas eu adoro ser homem. Prazer. Eu fui contratado como segurança de Irma. Meu sobrinho. Você entrou na boate como se entrasse. As pessoas não te odeiam pelo que você é, mas pelo que elas não conseguem ser. Você não vem, nem pense que é pra você essa canção. Não é. Mas é uma princesa, só Sofia, eu sou parado nela. Quer entrar pra família, né, velho? Ah. Bem bonita a moça da foto. É a mulher da minha vida. Uma falta danada. Você se virou bem, não faltou, amor. Não sei o que faço. A minha Você acha possível alguém se apaixonar por duas pessoas ao mesmo tempo? Perdidamente. Há dias na vida que a gente pensa que não vai conseguir. Que é isso, Rosário? Desculpa, gente. Tudo certo. Foi só uma briguinha de família. Eu ainda vou encontrar Nádia. Nem que seja debaixo dessa terra odiosa, mas eu vou encontrar Nádia. Hoje eu quero paz, quero ternura em nossas vidas. Quero viver por toda a vida pensando em ti. Você parece espantado. É a primeira vez aqui. Bem-vindo ao paraíso.